Estou aqui com Samuel Castela, que participou no Free Million Dollar Challenge. Samuel, podes-te apresentar e dar-nos a conhecer um bocadinho. Sou Samuel Castela, 22 anos, venho de Lisboa. A nível profissional dou treinos de trampolins, estudo educação física na Faculdade de Metricidade Humana. A nível lobby, um bocado já mais a sério, faço trampolins de competição, da qual integra a seleção nacional. Neste momento tenho uma taça do mundo para a semana que vem. Estou a tentar também o apuramento para o campeonato do mundo na Rússia, em São Petersburgo, em novembro. E assim mais, quando tenho tempo e pronto, e de vez em quando vou também agendando por causa do póquer, vou jogando de vez em quando também, torneios, apuramentos, jogo muitas mais mesas. E pronto, tive a sorte de me apurar para este torneio, da qual tive uma mão um pouco ingrata. Queres-me contar então essa mão? Posso contar, eu tinha as rei ouros, tinha um espanhol que notei que ele era um pouco agressivo. Eu tive um call, tive um raise 300 de um outro jogador, entretanto o espanhol faz call e eu faço call, a jogar um pouco slow play. Batem logo dois ouros, fica em flush draw. O primeiro jogador faz check, o outro reza, faz bet alto, 600, eu faço call. Existe re-raise por parte do outro jogador, folda, eu faço call, bato-me o rei, já não larga a minha mão. Ele mete 2000 e eu, para pôr 2000, meti todas. Ele fez call, ainda me bate o as, mas dois pares foram insuficientes para o trio dele, trio de 3. Pronto, ele fez trio de flop, fez raise com 3-3, entretanto não bate a cor, pronto. Olha, e encontras alguma relação entre o desporto que praticas, portanto, praticar algum desporto, estar na seleção de trampolins e a prática de jogar póquer? Não me... Mas há alguns pontos em comum. Pontos em comum? Competitividade, concentração. Sim, a competitividade existe, é um desporto individual, em que sou eu que faço as minhas escolhas, no trampolim não tanto, pronto, posso também manusear um pouco no decorrer da competição, alterando ou não um salto aqui também, se vou a jogo ou não, mas eu também entrei no jogo do póquer mais também pelo um pouco influência do meu treinador, que na altura começou a contar histórias, e eu comecei a me entusiasmar também, comecei a jogar com ele, ele não se conseguiu apurar para este, eu consegui, mas pronto, ele é que costuma fazer mais torneios aqui em Espinho, eu ainda não. Olha, muito obrigada e, de qualquer forma, parabéns pela tua participação, pelo menos pelo apuramento. Tá? Obrigado, agradeço.